Então vamos lá. Então tá aqui, pessoal. Então, o primeiro assunto aí do segundo trimestre que a gente vai estudar é calorimetria. Vai falar justamente do calor é, e da capacidade térmica. Como vocês sabem, a gente já estudou antes no. Primeiro bimestre, o calor é uma energia térmica que passa de um corpo para outro devido a uma diferença de temperatura, né? E nós temos aí o equilíbrio térmico. Nós dizemos que dois ou mais corpos estão em equilíbrio térmico quando eles atingem a mesma temperatura. Então, quando dois ou mais corpos estão com a mesma temperatura, significa dizer que eles estão em equilíbrio térmico, certo? Então aqui eu tenho um exemplo bem clássico. Você tem um corpo A e o um corpo B. O corpo A com a temperatura TA, o corpo B com a temperatura TB, certo? Então, como a temperatura de A é maior que a temperatura de B, então A vai perder calor para B. Ou seja, espontaneamente o calor vai sair do corpo de maior temperatura para o corpo de menor temperatura, tá, gente? Então, eles vão trocar calor, ou seja, o A vai perder calor e o B vai ganhar calor. Então, no final, eles vão ficar com a temperatura θA e θB. É ou TA ou TB, né? T linha A, T linha B. faz. Então, no final, as temperaturas elas são iguais. Então, a temperatura, quando ficam iguais, significa que elas estão em equilíbrio térmico. Agora o que acontece, galera? É, nós sabemos que os corpos, quando eles trocam calor, podem mudar a sua temperatura. Então, quando um corpo ele troca calor com outro corpo e a sua temperatura aumenta ou diminui, esse calor ele recebe o um nome especial. Esse calor é chamado calor sensível. Certo? Então, o que é, um, o, que é o calor sensível? O calor sensível é aquele calor em que nós temos a temperatura variando, ou seja, ou a temperatura é, aumentando ou a temperatura diminuindo. Se a temperatura estiver aumentando, esse corpo está ganhando calor. Se a temperatura estiver diminuindo, esse corpo está perdendo calor. E assim sucessivamente. Então, mais uma vez, o calor sensível. É aquele calor em que está ocorrendo uma variação de temperatura. Ou seja, não muda o estado físico, muda apenas a temperatura. Já o outro calor que conhecemos está aqui, ó, é o calor latente. que é o calor latente, professor? O calor latente é aquele calor em que ocorre mudança de estado físico. Ou seja, o cara está indo do sólido para o líquido do líquido para o gasoso, do gasoso para o líquido ou do líquido para o sólido, ou seja, está ocorrendo mudança de estado físico. Então, na ida ele está absorvendo calor. Então, a nós temos um processo aí endotérmico, endo para dentro, né? Térmico, calor, temperatura. Ou seja, o cara absorve calor e esse calor vai de fora para dentro. Por isso que são processos endotérmicos. Então, um exemplo de processos endotérmicos é a fusão e a vaporização. Já na volta, os caras precisam perder calor. Então, se, um, se você tem água que está lá no estado gasoso e ela quer voltar para o estado líquido, ela precisa perder calor. Então, se ela perde, o calor sai de dentro para fora. Então, são processos exotérmicos. Então, a condensação, liquefação, e a solidificação são processos exotérmicos. Ou seja, eles perdem energia para que mude o estado físico. Então, como eles perdem energia... Então, eles perdem energia a temperatura constante, certo? Ou seja, nós temos aí o calor latente. Qualquer dúvida, pessoal, vão falando que eu tiro a dúvida, tá? Gente, agora... É, nós vamos para a parte de capacidade térmica a capacidade térmica de um corpo está aqui ó ela também pode ser chamada além de capacidade térmica ela pode ser chamada também de capacidade calorífica beleza quando é que eu tenho a capacidade térmica quando você tem o calor dividido pelo intervalo de temperatura. Então, quando você tem o calor dividido pela variação de temperatura. Você tem aí a capacidade térmica. Então a capacidade térmica fora do sistema internacional. O calor é dado em caloria. E a temperatura é dada em graus Celsius. Então aí a capacidade térmica é caloria por grau Celsius. Certo? Já no sistema internacional. A capacidade térmica é Joule. Por Kelvin, beleza? Então, para cada grau na temperatura, você tem uma caloria é, na substância variando. Então, essa é a capacidade térmica. Mas, além dessa fórmula, é, a capacidade térmica também pode ser a massa vezes o calor específico. Tá certo, galera? Tudo bem? Nenhuma dúvida até aqui, gente? Pessoal, nenhuma dúvida até aqui? Galera, estão me ouvindo aí? Sem dúvida, para continuar. Beleza. Então vamos, vamos fazer essas duas questões rapidinho aqui. Aqui diz assim: ó, julgue as afirmativas a seguir. Antes de julgar as afirmativas, ó, a capacidade térmica, gente, é uma propriedade do corpo ó, e não da substância. Então, por exemplo, se você tiver uma batata de meio quilo. E uma batata de 200 gramas tem maior capacidade aquela que tem maior massa. Então a massa de meio quilo, a, massa de, a, a batata de 500 gramas, ela tem mais capacidade térmica do que a batata de 200 gramas. Por que isso acontece, professor? Porque a capacidade térmica é uma propriedade do corpo. Ela só depende do corpo. Então, portanto, ela depende da massa do corpo. Então, quanto maior a massa, maior a capacidade térmica. Quanto menor a massa menor a capacidade térmica tá certo então por exemplo às vezes a gente pega uma batata a gente está cozinhando batata a mãe da gente está cozinhando e aí ela ela joga água fora quando cozinha é claro e ela deixa um certo tempo lá para esperar esfriar e aí a gente vai lá e toca e vê que a batata tá fria por fora aí você tenta comer quando você dá uma mordida queima a sua língua Por que isso acontece? porque a batata tem uma capacidade térmica altíssima acontece isso com os japoneses os japoneses quando eles vão pescar eles pegam uma abóbora que tem capacidade térmica muito grande pegam uma abóbora aí bota a abóbora para cozinhar né e aí vão lá para o mar e jogam no mar ela por fora tá fria mas por dentro ela tá quente quando a baleia vem ela sente a energia da, da, da batata, né? a energia, na verdade, que ela está transmitindo é uma radiação infravermelha. Ela nota essa radiação e aí ela vai atrás e ela engole a, a abóbora. Quando ela engole a abóbora, devido à alta pressão dentro da baleia, a abóbora explode na parte interna da baleia e sai queimando todos os órgãos internos da baleia. A baleia morre, aí o japonês vai lá e pesca a baleia tranquilamente, sem precisar fazer nenhum esforço. Então, é assim que os japoneses pescam as baleias. Um povo muito bom, né? Os japoneses. Vamos lá, passando. Então, vamos para essa, essa questão. Então, ele diz: julgue as afirmativas a seguir. Aí, ele diz assim: ó. É, colocando-se em contato térmico dois corpos em temperaturas diferentes, eles atingem uma temperatura comum de equilíbrio térmico. Então aí, verdade, né? Quando você coloca dois corpos que estão com temperaturas diferentes, eles vão começar a trocar calor e aí eles vão chegar no equilíbrio térmico, ou seja, vão ficar com a mesma temperatura, verdade. 2. A capacidade térmica de um corpo não depende da massa. Totalmente errado. Eu acabei de falar isso, né? Depende sim da massa. Quanto maior a massa, maior a capacidade térmica. Quanto menor a massa, menor a capacidade térmica. Ou seja, a capacidade térmica é uma propriedade do corpo. Então, ela depende da massa. Então, está errado a 2. 2 está errado. Ela depende, sim, da massa. 3. O calor flui sempre do corpo de menor temperatura para o de maior temperatura. Errado, é o contrário, né? O calor ele vai fluir espontaneamente do corpo de maior temperatura para o corpo de menor temperatura. Então tá errado aqui a 3. 4 e última. Se dois corpos A e B estão em equilíbrio térmico com o corpo C, então eles estão em equilíbrio térmico entre si. Verdade. Isso aqui é o que nós chamamos de lei zero da temperatura. Nós vimos isso aqui no primeiro bimestre, lá em termometria, né? Lá em termometria, na parte de termologia, calor e temperatura, né? Nós observamos que é, a lei zero diz que se um corpo A está em equilíbrio térmico com o corpo B e o B está em equilíbrio térmico com o corpo C, provavelmente o C está em equilíbrio térmico com A, ou seja, todo mundo está em equilíbrio térmico. Então a gente estudou isso aí. Vamos fazer essa de cálculo rapidinho aqui. É, um corpo de capacidade térmica 50 calorias por grau Celsius encontra-se inicialmente a 30 graus, recebendo 600 é, calorias. Que temperatura atingirá? Então, primeiro nós sabemos que a capacidade é 50 calorias por grama grau Celsius, temperatura inicial 30 graus Celsius, Quantidade de calor que ele recebe? 600 calorias. E ele quer saber a temperatura final. Certo? Então, ó, é, a capacidade, como nós sabemos, é o calor dividido pela variação de temperatura. Certo? Então, o que acontece? A temperatura toma o lugar da capacidade e a capacidade toma o lugar da temperatura. Então, fica assim: delta T igual a Q sobre C. Então, o que? É 600. E o C é 50. 0 em cima, zero embaixo, corta. 60 dividido por 5, 12. O delta é a temperatura final menos a inicial. Então, o delta foi 12. A final é o que eu quero e a inicial é 30. Então, 30 está desse lado negativo. Passa para cá positivo. O outro lado positivo. Então, vai ficar 30 mais 12 que dá 42. Então, vocês estão vendo, gente, que o assunto é muito simples. É muito simples de entender. Vocês vão tirar de letra esse conteúdo. Então, vamos lá para a próxima. Já falamos de calor sensível hoje, né? Falamos aí de calor sensível, mas vamos entender agora como é que funciona na prática o calor sensível, certo? Vamos entender como é que funciona esse calor sensível aí. Galera, aí vai acontecer o seguinte, ó. Vai acontecer o seguinte. Calor é... Sensível é quando ocorre mudança de temperatura. Então, quando a temperatura aumenta ou quando a temperatura diminui. Só lembrando, se a temperatura aumentar, o cara vai estar ganhando calor. Se a temperatura estiver diminuindo, o corpo vai estar perdendo calor. Então, ganhar, é receber, calor é positivo. É perder calor, ceder calor, doar calor, calor é negativo. Certo? Então, a capacidade térmica lá, que a gente observou, que era a quantidade de calor dividido pela variação de temperatura, também pode ser a massa vezes o calor específico. Então, esse Czinho é calor específico, o C grande é a capacidade térmica e o M é a massa. Então, estão vendo que a capacidade térmica realmente depende da massa. Ó. Então, a capacidade térmica é uma propriedade do corpo. Já aqui nós temos o calor específico, então o calor específico é diferente da capacidade térmica. Enquanto a capacidade térmica é uma propriedade do corpo, o calor específico é uma propriedade da substância. Ou seja, se você bota é, uma panela com água, é, você bota um litro e na outra coloca dois litros, o calor específico daquele um litro é o mesmo calor específico dos dois litros. Ou seja,. O calor específico é uma capacidade, ela depende da substância. Beleza? Então, ela é uma propriedade da substância. Então, tanto faz um litro de água como um milhão de litros de água. Os dois vão ter o mesmo calor específico. Por isso que o calor específico é uma propriedade da substância. A unidade fora do sistema internacional é caloria por grama grau Celsius, que está ligada a essa quantidade de calor que eu vou explicar daqui a pouco. Então, ó, caloria é o quê? Está aqui, ó, é o calor. G é grama, está aqui a massa. G é grama, que é massa. Grau Celsius é variação de temperatura, que é o delta teta, que é a mesma coisa que delta t. E aqui nós temos o um Czinho, então o Czinho é... Caloria por grama grau Celsius. Uma das substâncias que tem maior é, calor específico é a água. Gente, vocês não devem esquecer: Os cor... as substâncias que têm calor específico alto, elas demoram a se esquentar e demoram a se esfriar. Então, a água, por ela ter uma, um calor específico muito grande, ela vai demorar a esquentar e ela vai demorar a esfriar. Já existem materiais com calor específico baixo, tipo ferro, que é 0,114. 0,114 é quase zero. Então, materiais como ferro esquentam rápido e esfriam rápido. Se você pegar, botar água aí, ó, numa panela no fogão. É, se você contar dois minutos, você vai ver que é, você consegue colocar a mão na água. A água não esquentou. Mas, dependendo da quantidade de água, é claro. Mas a parte do ferro que estava em contato lá com a chama, ela tá queimando para caramba. Então, isso acontece porque o ferro tem baixo calor específico. Então, como o ferro tem baixo calor específico, então ele esquenta rápido e ele também esfria rápido. Beleza? galera uh, no sistema internacional o calor específico é joule por quilograma kelvin então vamos entender ó. aqui o referencial desse conteúdo é a água o referencial da calorimetria é a água então por exemplo quanto é o calor específico da água é um então é uma caloria por grama grau celsius o que isso quer dizer se eu quero aumentar 1 um grau na temperatura de água, para 1 grama de água, eu tenho que absorver 1 caloria. A ah, professora, e se agora eu tiver 100 gramas? Se você tem 100 gramas de água, para aumentar 1 um grau na temperatura dessas 100 gramas, você precisa absorver 100 calorias. Se você tem 1 um milhão de gramas de água... Para aumentar um grau na temperatura dessa um milhão de gramas de água, tem que absorver um milhão de calorias. Moral da história: já imaginou a quantidade de massa de água que tem no mar? É extremamente grande, né? Não dá nem para pensar no valor aí. Não dá nem para pensar em trilhões, quadrilhões, quintilhões. 6 trilhões de massa de água. Ou seja, a água do mar, na verdade a água em geral, ela passa o dia todo absorvendo calor sem se esquentar muito. Por isso que tá aquele calor de rachar meio-dia, você dá um pulo na água e a água tá fria. Ela não esquentou. Então fora tá quente, mas na água tá fria. Então por que isso acontece? Porque a água tem um alto calor específico. Então, ela vai demorar a esquentar e vai demorar a esfriar. Então, é por isso que você vai meio-dia, a água está absorvendo calor, mas está frio lá. Quando é de madrugada, fora está um frio intenso. Se você pular na água, a água está quente. Por que isso acontece? Porque o que ela fez durante o dia, ela faz o contrário durante a madrugada. Então, durante a madrugada, a água vai liberar calor sem se esquentar muito. Então, ela libera calor, na verdade, sem se esfriar muito, né? Então, ela libera calor sem se esfriar muito. Por isso, você pula na água, ela está quentinha. Galera, então vocês observaram que a água é um regulador térmico. O que, é que significa isso, professor? Significa que locais com água eles não esquentam muito e eles não esfriam muito. Já os locais que não têm água, eles esquentam muito e esfriam muito porque não tem água para regular a temperatura. Então o que isso quer dizer? Quer dizer que os desertos, eles são muito quentes durante o dia e muito quentes e muito frio durante a noite, porque não tem água durante o dia para absorver o calor e evitar que a temperatura aumente demais. E durante a madrugada não tem água para liberar calor, para evitar que a temperatura caia demais. Então, por isso que a água é um regulador térmico. Galera, vamos agora para a quantidade de calor. Quantidade de calor. O sou... que é a quantidade de calor? É a quantidade de energia térmica que uma substância absorve ou perde para alguém. Então, ela é chamada quimacete. Q é igual a MC delta T. Então esse delta T tá é o delta T que é a variação de temperatura. Então o M é a massa do corpo que vai ganhar ou perder calor, massa da substância. O C é o calor específico da substância, porque depende de cada material, ou seja, depende de cada substância, né? Ela depende apenas da substância. E o delta T é a variação de temperatura. E o Q é a quantidade de calor, que é dada em calorias. É fora do sistema internacional. No sistema internacional, o calor é dado em joule, a massa é dada em quilogramas, a temperatura é dada em Kelvin e o calor específico é dado em joule por quilograma Kelvin. Vamos dar um exemplo? Vamos lá, vamos por um exemplo. Nós temos aí a primeira questão. A primeira questão diz assim: uma fonte fornece 600 gramas. De uma substância, um fluxo calorímetro constante de 600 calorias por minuto. Ou seja, a cada minuto ele está absorvendo 600 calorias. Então, essas 600 calorias por minuto é a potência térmica. O que é a potência térmica? É o calor dividido pelo intervalo de tempo, fazendo com que a temperatura da substância varie com o tempo. Segundo o diagrama dado nessa condição, podemos afirmar que o calor específico da substância em caloria por grama grau Celsius é. Então você observa o seguinte: ó. quando o tempo era zero, a temperatura inicial era 40. Quando o tempo passou para 60 minutos, ou seja, uma hora, a temperatura passou de 40 para 120. Então, nós temos uma variação aí de 120 menos 40, que dá justamente 80. Então, você tem uma variação aí, né? Você tem uma variação de temperatura aí de 80 graus Celsius. Então, vamos para a resolução. Então, quem é a potência térmica? A potência térmica é o calor dividido pelo. Intervalo de tempo. Como eu quero saber o calor, então o ΔT, que é o intervalo de tempo, está dividindo, passa multiplicando. A potência é 600 calorias por minuto. Está aqui. E o intervalo de tempo é 60 minutos. Então, 60 está dividindo, passou multiplicando. 60 vezes 600 dá 6 vezes 6 dá 36, né? E coloco os zeros na frente. Então eu tenho aí que o corpo absorve durante esses 60 minutos 36 mil calorias. Ou 36 quilocalorias, tá galera? Ok, pessoal? Então esse corpo vai absorver aí 36 mil calorias. Como ele quer o calor específico, vamos substituir na fórmula. A fórmula é que macete... Q igual a MC delta T. Então, o Q é 36 mil. A massa é 600. A variação de temperatura, 120 menos 40, que dá 80. Então, ó, esses dois zeros desse lado cancela dois desse. Aqui vai dar 80. O zero do 80 cancela mais um zero. Então, no final vai ficar 36 dividido por 6 vezes 8. 36 dividido por 6 vezes 8. 36 pode simplificar por 6, né? Então vai ficar 6 dividido por 8. 6 dividido por 8 dá justamente 0,75 calorias por grama grau Celsius. Então é a resposta letra D. Tá, galera? Então fizemos a primeira aí para observar como é o conteúdo. Mas vocês viram que é bastante simples, né? É muito fácil o conteúdo. Galera, o equivalente em massa, o equivalente em água é justamente a capacidade térmica. É numericamente igual a capacidade térmica. Então, o equivalente em massa é numericamente igual a capacidade térmica do corpo. Então, o equivalente em água, também chamado equivalente em massa, é justamente a capacidade térmica do corpo, certo? Tudo bem? Não é uma dúvida... Gente, até aqui nenhuma dúvida, todo mundo? E aí, pessoal, falem no áudio, por gentileza, que eu estou compartilhando a tela com vocês. Todo mundo aí, nenhuma dúvida? Nenhuma dúvida. Beleza, então nessa primeira parte a gente vai ficar nessa aula de hoje. A gente vai ficar só no slide. Na próxima semana a gente resolve as questões, tá, galera? Então, lembre que o equivalente em água é justamente a capacidade térmica, a capacidade calorífica. Tá? Beleza? Tudo bem? Vamos para a próxima aqui. Já que eu tenho essa, é, o equivalente em massa, vamos fazer a primeira questão aqui. É, em uma experiência de laboratório de troca de calor, o um cientista precisa substituir 200 gramas de berílio por água. Então, ó, eu quero saber qual é a quantidade de água que eu tenho que substituir para fazer a mesma coisa que 200 gramas de berílio faz. Então, lembre que o equivalente em água é, o, é a mesma coisa que a capacidade térmica. Então, ele vai e diz: ó, é, sabendo que o berílio apresenta calor específico igual a 0,47 caloria por grama grau Celsius. Calcule a massa de água que deverá ser utilizada em gramas. Adote Czinho da água igual a uma caloria por grama grau Celsius. Ele botou aqui, mas eu não vou precisar, né? Então, ó, quem é a capacidade térmica? É a massa vezes o calor específico. Então, a massa de berílio é 200. E o calor específico do berílio é 0,47. Se eu cortar dois zeros aqui, a vírgula desloca duas casas. Então, vai ficar 2 vezes 47. 2 vezes 47 é igual a 94 calorias por grau Celsius. Como o equivalente em água é numericamente igual à capacidade térmica, então a massa de água é igual à capacidade térmica, que é 94. Então, deu 94 gramas. Galera, moral da história. Se eu tenho 200 gramas de berílio, eu posso trocar por 94 gramas de água que vai fazer a mesma coisa. Então se eu tenho 200 gramas de água, e, desculpa, 200 gramas de berílio e eu quero é, substituir por água, eu tenho que trocar por 94 gramas de água. As 94 gramas de água vão fazer a mesma coisa que as 200 gramas de berílio. Tudo bem pessoal? Pode passar? Pode passar já passando, né? Vamos para a mudança de estado físico, né? Eu acho que vocês lembram aí de mudança de estado físico. Faz tempo que vocês lembram. Nós temos três estados físicos, né? Que é o sólido, o líquido e o gasoso. Na verdade, são cinco, mas a gente não estuda os outros dois por aqui só lá no ensino superior porque ele é, não foi colocado para o ensino médio ainda. Nós temos o estado pastoso, além desses três, e temos o estado bossos de Hicks, que são dois caras que estudaram isso aí. Na verdade, foi o Einstein e o Hicks que estudaram esse estado aí. Então, galera, nós temos o seguinte: nós temos três estados físicos aqui. Nós temos o sólido, o líquido e o gasoso. Qual a diferença entre eles? Sólido ele tem uma estrutura molecular totalmente ligada uma com a outra o líquido a estrutura molecular dele está um pouco mais afastado da outra ou seja as moléculas de água elas têm um espaçozinho entre elas e já no, na parte gasosa aí o espaço entre as moléculas é maior ainda do que o estado líquido então o estado de agregação das moléculas na parte sólida é muito grande o estado é, na parte líquida é moderado, né? Então a agregação das moléculas na parte líquida é moderado. E a agregação das partículas, ou seja, das moléculas no estado gasoso é totalmente baixo. Então vamos lá. Se você passar do sólido para o líquido, você está fazendo um processo chamado fusão. Se você passar do líquido para o gasoso, você está fazendo um processo chamado vaporização. A vaporização é uma soma de três, de três processos: é a ebulição, a evaporação e a calefação. Vamos entender o que é cada um deles. O que é a ebulição? A ebulição é a passagem rápida do estado líquido para o estado gasoso. A evaporação é a passagem lenta do estado líquido para o estado gasoso. Tipo você pegar uma roupa e colocar para secar. Aquela água vai se vaporizar que está na roupa. tá É um processo um pouco mais lento. E temos a calefação, que é a passagem turbulenta do estado líquido. Para o estado gasoso. É tipo você pegar uma gotinha de água e jogar numa chapa quente de sanduíche. Rapidinho aquela gotinha de água vai se vaporizar. Beleza? Galera, então os processos de fusão, vaporização e sublimação direta são processos que absorvem calor. Como são processos que absorvem calor, eles são chamados endotérmicos. Então, endo de fora para dentro. Então, eles têm que receber calor para provocar esses processos. Já na volta do gasoso para o líquido, nós temos um processo chamado de condensação ou liquefação. Então, é um processo que, para ocorrer, ele precisa perder calor. Então, se eles perdem calor, esse calor é positivo. Desculpa, esse calor é negativo. Se eles estão perdendo, esse calor é negativo. Perdão, galera. E do líquido para o sólido, também precisa perder calor. É o caso de você pegar a água no estado líquido e botar no congelador. Quando você tirar, a água vai estar congelada por um certo tempo aí. Então, isso ali ocorreu porque a água perdeu o calor para o interior do congelador. Certo? então esses três processos de volta eles são processos que é, o corpo libera calor então logo são processos exotérmicos ok então a condensação a solidificação e a sublimação inversa são processos é exotérmicos então endotérmico o corpo absorve calor ou seja o calor vai de fora para dentro e endotérmico o corpo, corpo perde calor o corpo doa calor então o calor vai sair de dentro para fora ok galera vamos, vamos observar esse aqui aqui diz assim ó, nos quadrinhos da tira a mãe menciona a frase da água conforme a mudança de estações então aqui ela diz ó Há alguns meses seu boneco de neve estava bem aqui. Aí ele vai e diz, ela vai e continua. Ele evaporou e voltou como chuva. Aí aqui tem, e agora ele é a água da piscina. No final ele diz: Tem razão. É ele mesmo. Ou seja, ele concluiu que os três processos realmente aconteceram. Então ele vai dizer assim: ó, entendendo é, o boneco de neve como sendo um boneco de gelo e que, com o tempo, é, com o termo evaporou, a mãe se refere à transição da água para o vapor. Então, pode supor que ela. Imagina a sequência: gelo, água, vapor, água. Então ela imagina essa sequência. Então, se do gelo passa para a água, foi um processo de fusão. Se da água passou para o vapor, nós temos vaporização. E se do vapor voltou para a água, temos condensação ou liquefação. Então vou procurar uma alternativa que tem isso. Então primeiro fusão. Fusão eu tenho em três então não pode ser nem C e nem D então a sequência é fusão né? é a passagem do sólido para o líquido depois vaporização então na letra A tem sublimação errado na letra B tem vaporização verdade então só pode ser o B ou E então só pode ser a letra B ou letra E e por último o vapor voltou para a água no estado líquido ou seja Logo, isso aí é condensação liquefação. Então, a resposta é letra B. Então veja que é simples, né, galera? O conteúdo é bastante simples. Vamos aí para as leis da mudança de estado. Leis da mudança de estado. Galera, é, é, falta um minutinho aqui. Então eu vou fazer a chamada, tá? Vou fazer a chamada. E aí a gente. Lembrem que nós paramos em mudança de estado. Continuamos na aula que vem, tá, pessoal? Deixa eu só Vou voltar aqui rapidinho. Deixa eu só fazer a chamada rapidinho aqui. Galera, já fiz a chamada, vocês podem sair da sala, viu? Valeu, tchau. Até a próxima. Na próxima a gente resolve os exercícios. Falou Falou, tudo de bom para vocês aí. Bom restinho de semana, tá? Tchau, tchau, galera. Tudo de bom. Bora, pessoal.